Pedro Lemos, tu entras no processo de Casa Pia como testemunha, certo? Correto. Como é que tu entraste neste processo, Pedro? Bom, entrei já como fora do processo, já como ameaça. Ou seja, tu não foste ouvido pela Polícia Judiciária na fase de inquérito no âmbito do processo de Casa Pia? Já fui ouvido, mas já fui sob ameaça. Sobre ameaça, quando foste interrogado pela Polícia Judiciária. E que tipo de ameaça foi essa? Desde o procurador, que foi ter comigo ao Algarve de propósito. O procurador do processo Casa Pia, exato. Qual deles? Havia dois, havia o João Guerra, que é o primeiro, e depois exato. Um outro que é o procurador João Aibel. O João Aibel é que foi ter comigo às Pedras da Rainha de Cabana. Pedras de Rainha de Cabana, isso é Tavira. Onde? Em Tavira. E apareceu-te lá, disse que te ia visitar, como é que foi? Então, foi de um dia para o outro. Telefonou-me num dia, no outro dia já estava lá. Ligou-te para o teu telemóvel, a dizer que te ia visitar. Exato. Não sei como é que ele soube o meu número, mas... E ele apareceu lá em Tavira sozinho, acompanhado, como é que foi? Sozinho. E só ele? Na Esplanada das Pedras, da organização cá lá, a gente encontrou-se. O senhor, como era o procurador, ele ficou-se como procurador e eu, pronto, procurador, pronto. Fui lá. Queria saber o que ele queria. Exatamente. Quando, entretanto, surgiu as perguntas que ele fazia, automaticamente, atrás já havia ameaças. Eu só tive que responder como eu queria. E que tipo de perguntas é que ele te fez, recordas? Tipo, o Carlos Cruz fez isto, isto e isto. Violou-lhe, foi ao ânus, foi isto e aquilo. Eu, obrigatoriamente, fui obrigado a dizer que sim, porque, infelizmente, tenho processos anteriores pessoais na Justiça. E ele, obrigatoriamente, me disse que ou respondes como eu quero, ou então... Ou seja, portanto, a ameaça que ele te fez é... Ele já te indicou o tipo de respostas que queria, antes de começar a fazer exatamente. As perguntas. Ele tomou alguma nota das tuas respostas? Como é que foi? Ele não tomou nota. Fez-te as perguntas e disse que tens que responder assim. Sim, ele pôs um telemóvel à frente e eu sabia que estava a gravar. Tanto que depois, essas gravações estão no Ministério Público, o senhor vai saber e toda a gente que eu agora que estou a dizer, estou-lhe a dar esta entrevista e vão saber que é verdade. Está lá a minha linguagem, a falar e a responder. Portanto, é difícil de... E nessas perguntas ele disse para tu acusares mais alguém para além do Carlos Cruz? Tirando o Carlos Cruz, foi outras pessoas públicas. Pedro Lemos, tu entraste na Casa Pia com que idade? Entre os 5 e 6 anos. E estiveste lá? 6, 7 anos de idade. E estiveste lá até que idade? Estive lá até aos 18, já ia fazer 19, foi o ano que eu ia fazer quando fui embora. Durante esse período em que estiveste na Casa Pia, como é que foi? Como é que foi a tua vida na Casa Pia? Lá dentro? Sim, dentro da instituição. Foram violentos. Foram anos violentos da tua vida? Foi. Havia abusos no interior da Casa Pia? Havia, e muitos. Sexuais, psicológicos? Psicológicos e físicos, pronto. Muitos mesmo, muitos. E denunciaste essas situações à Polícia Judiciária? Isso denunciei. Isso o que disse que houve lá dentro, isso é tudo verdade. Isso ninguém me pode tirar, que isso é verdade. Recordas-te de quem é que acusaste nessa altura? Doutor Pires, Seixas, Magalhães, Jorge Tadeu. Não sei porque é que o Jorge Tadeu ainda não foi acusado de nada. Isso também ainda... É, portanto, fica... educadores da instituição. Educadores, coordenadores... Diretores. E diretores. Diretores também. Principalmente o diretor. Que era, na altura... Diretor do Doutor Pires. Doutor Pires também era... uma das pessoas que abusava física e psicologicamente de vocês. Não só de mim, como de muitos. Conheces mais alguém do processo Casa Pia, de outras testemunhas vítimas? Que tenham falado do quê? Que tenham acusado estes arguidos e que estejam envolvidos neste processo. Conheço. Quem é que conheces? Conheço todas. Todas? E o que é que te parece? Elas falaram a verdade quando acusaram estas pessoas? Não, não falaram a verdade. Sabes que não falaram a verdade? Exatamente. Sei, sim, senhor. E sabes como? Falaste com elas? Falei com elas. E a ti confessaram-te que não estavam a falar a verdade? Exatamente.
Nomeadamente, João Paulo Abreiras, falaste com ele. Correto. E ele disse que estava a mentir. Exato. Francisco Guerra. Exatamente. Também e confirmou. Ricardo Oliveira. E o Ricardo Oliveira também te confirmou que estavam a mentir, que tinham inventado e tinham acusado inocentes. Porque é o seguinte, eles estavam sendo ameaçados pela judiciária. Ah, é aconteceu do mesmo que a ti, não é? E também mesmo pelo monetário. Mas foram motivados pelo dinheiro que lhes prometeram, é isso? E chantageados. E chantageaste bem agora que fizeste esta confissão? Sim, muito aliviado. Sinto-me muito aliviado. Eu posso ir preso agora, quando sair daqui desta entrevista, mas sinto-me mesmo muito aliviado. Tens medo? Agora? Ou alguma vez tiveste medo ao longo deste processo? Tive muito, muito medo. Muito medo? Por estares a acusar pessoas inocentes, é isso? Exatamente. Tinhas medo que te fizessem mal por estares a mentir, é? Pedro, o que é que tu queres dizer agora às pessoas? O que eu quero dizer às pessoas inocentes tirando o Bibi? Foste acusado pelo Bibi? Isso, sim. Sempre. Tirando o Bibi, peço imensa desculpa de ter acusado. Ter estragado destes anos todos de acusações. Peço imensa desculpa de ter estragado a vida pessoal. A todos os arguidos, excluindo, portanto, ao Carlos Silvio. Se for preciso, eu... Pedro, ao fim destes anos todos, o que é que tu queres dizer aos portugueses e aos arguidos? Aos arguidos, tirando o Bibi, né? Peço imensa desculpa a todos. Não sei se irá haver a desculpa. Porque... diz que eu estou na casa pia. Sempre aprendi a fazer manipulações. Desde mentiras, desde... em vez de dizer a verdade, omitir a verdade. Desde roubar. Foi tudo junto. Na casa pia vocês tiveram uma cultura que já incitava, portanto, à manipulação. Se não fizessem, sofriam as consequências. É isso? Corretamente. E de que maneira? Entre os abusos que havia na instituição, físicos e psicológicos, vocês eram levados a cometer crimes também por parte dos educadores? Sim. E de que maneira? Que tipo de crimes? Roubar. Falcatruar faturas. Ou seja, tinham que arranjar faturas para dar aos educadores, é isso? Exatamente. Como, por exemplo, o exemplo de pegar um táxi de Santa Apolónia até Maria Pia, um exemplo, que era uma ninharia, que era 200 escudos na altura, nem isso. E a gente pedir ao taxista, que eu concordava, né? Com a lábia que a gente já tinha, eu fazia um preço maior. Um exemplo. E diz-me uma coisa, se tu tiveste proteção no âmbito deste processo? Se tive proteção? Tive, um tempo. Porque concordei com o que eles ordenaram, até um tempo tive. Mas depois, sou homem, tenho 30 anos. Não tenho problema agora de dizer, a mais tarde que nunca, dizer a verdade. Eu posso cumprir agora estes crimes todos que fiz agora, desde ter mentido, desde ter feito passar pessoas inocentes pelo mal que nunca fizeram. Tu, quando foste ouvido pelo João Laibel, passou muito tempo até teres que ir prestar declarações ao tribunal ou foi... Não, foi muito rápido. Foi rápido. Até foi ao Algarve e chamou-te... Foi muito rápido. Nem houve hipótese. Eu, nessa altura, já estava... Automaticamente, quando ele foi ter comigo ao Algarve, automaticamente, passado 2-3 dias, já estava a judiciar em cima de mim. Para recolher o teu depoimento. Exato. Já estava. Não havia hipótese. Mesmo se eu não tivesse ou estar a trabalhar, ou estar a curtir, ou ir sair de trabalho... e ir beber um copo. Eu sabia que estavam lá eles. Sabe, percebe porquê? A defender o depoimento. Que era tudo uma grande fantochada e sempre foi tudo uma grande fantochada. Sabes que, portanto, todos os teus colegas nesse processo também faltaram à verdade. Exatamente.
Não te apeteceu denunciar isto a determinada altura? Apeteceu. Mas infelizmente, isto fala um bocado mais alto. Vou pagar pelos crimes que eu cometi, que são meus, se eu cometi, vou cumpri-los. Eu quero cumpri-los. E agora mais por este crime que eu cometi, ter metido à justiça, eu quero cumprir. Peço imensa desculpa a todos. Tirando o Bibi.